nos lados. Faz, filho. Tenta de novo. Volta no canto. Nós sabíamos que não poderíamos cometer erros. Nós não fizemos uma partida para vencer, acho que é um resultado justo. Se faz o 2-0, né, no pênalti, seria talvez, poderia modificar a história, mas sem desculpas. A responsabilidade é minha, nós não jogamos bem e não merecemos vencer. Porque não jogamos bem, né? Algumas modificações não tiveram o efeito que eu esperava. Eu queria também colocar todos em atividade, já que todos estão bem preparados. Me agradou o rendimento individual, alguns abaixo do que eu esperava. Mas, repito, a responsabilidade é minha. Perdemos 2 pontos em casa, 2 pontos importantes. Mas também mostra que nós não somos a melhor equipe do mundo, né? Somos uma equipe que precisa trabalhar muito, precisa jogar no limite para buscar bons resultados. Serve de aprendizado, né? Serve de aprendizado. Tudo que aconteceu no jogo nós conversamos, na pré-eleição foi avisado. Nós falamos que as dificuldades que nós teríamos. Mas, repito, isso serve de aprendizado para a gente seguir melhorando. Nós temos um caminho longo pela frente ainda. Eu sempre disse que não me importa invencibilidade, número de gols, nada disso. É importante é o nosso rendimento. E hoje nós não tivemos um bom rendimento, não merecemos vencer. Na verdade, não foi teste, né? A minha ideia era oferecer um pouco mais de ritmo para os mais jovens, alguns que não vinham jogando. O Di Maria hoje estreou, dentro do possível, entrou bem. Acho que o Yuri voltando também agrada. O Índio é um jovem, né, que está iniciando o trabalho com a gente aqui. Repito, a responsabilidade é minha de ter modificado alguma coisa e talvez a equipe tenha sentido dificuldade. Graças a Deus, depois de quase 2 meses aí afastado por conta de uma lesão, pude voltar, né? Meu ponto de vista, né? Entrei, tentei dar o meu melhor. Eu creio que eu dei o meu melhor, dei o meu máximo. Apesar de tanto tempo fora, isso não é desculpa também. E agora é trabalhar cada vez mais para, quando aparecer a oportunidade, poder entrar e ajudar o São Caetano com os 3 pontos aí. Infelizmente não foi o resultado que nós queríamos, né? Queríamos a vitória, mas é o futebol, né? O futebol acontece de tudo. Infelizmente levamos um empate, corremos atrás e não conseguimos a virada. Mas agora é levantar a cabeça que ainda tem muito campeonato aí pela frente. Verdade, não. Um jogo muito importante que vai decidir a liderança. E vamos entrar bastante focado para não perder essa liderança aí, que é muito importante para a gente.